noite, prezados amigos e amigas da Escola de Atenas, que estão presentes aqui no simpósio, e todas as pessoas que nos acompanham em diversas partes do nosso Brasil, que fazem parte dessa Escola de Atenas, que estão se interessando pelo trabalho que a gente desenvolve em termos de estudo da retórica, estudo da filosofia clássica antiga. Então, essa escola, ela cultua a sabedoria clássica greco-romana. E os seus estudos são voltados para essa temática, com um toque especial para a arte retórica. Seja bem-vindo aí, Alisson. Pode pegar aqui um roteiro. Nós vamos seguir esse roteiro como nós de costume fazemos, porque os simpósios, eles são como se fosse uma aula. Tem um plano, tem uma exposição e depois a gente abre para as perguntas e respostas. Não se aveste em entender o tema. O contexto da minha explicação vai clareando, vai iluminando a temática que nós vamos estudar hoje, que nós escolhemos para estudar este livro aqui, Tópicos, que é uma obra de Aristóteles. Esse livro, ele faz parte de um conjunto de outros tratados chamado Órgano. O Órgano de Aristóteles, ele é considerado uma propedêutica para qualquer tipo de investigação acadêmica, científica, filosófica, são as que significa instrumento, ferramentas mentais para o pensar correto, para o pensar plausível, para os diversos tipos de raciocínio que esta obra envolve. Então, Aristóteles, ele destrinchou a mente humana quando o tema é a argumentação. Porque nossa argumentação, elas acontecem principalmente na nossa mente. E ele destrincha isso em vários dos seus tratados. São 6 tratados, categorias: analíticos anteriores, analíticos posteriores, interpretação, tópicos e refutações sofísticas. Então, tópicos é uma parte deste tratado, Órgano. Esses livros, originalmente, não estavam juntos num só. Posteriormente, é que juntaram todos esses livros num só, Órgano, porque todos eles se referem à lógica. Não existe só uma espécie de lógica. Existem outras espécies também de raciocínio, de lógica. Então, hoje nós vamos estudar principalmente esta obra. Tópicos. Vamos fazer referência a um ou outro, mas nosso tema central é este livro. Algo que eu preciso esclarecer, e já é um tópico, para a gente saber o que é tópico, já é um tópico. Tópico não é aquilo que a gente vê às vezes no dia a dia, não. Os tópicos que nós vamos debater em sala de aula. Os tópicos que nosso trabalho está dividido. Não é nesse sentido a palavra tópicos. Aqui, tópicos nós estamos usando num termo técnico, que significa lugar, que significa uma espécie de armazém dos argumentos. Um local onde nós podemos encontrar argumentos para sustentar ideias, refutar ideias. Então, essa palavra, quando eu começo a definir a palavra tópicos, eu já estou usando um tópico. Porque quando a gente vai se dispor a falar de um tema, a primeira coisa que a gente tem que fazer é deixar claro para as pessoas que nos ouvem do que é que nós estamos tratando. E como é que a gente explica do que nós estamos tratando? Definindo o tema que nós estamos argumentando. E hoje nós estamos aqui discutindo essa temática, tópicos, e a primeira missão de um expositor é esclarecer do que se trata e o que nós estamos fazendo aqui. Essa palavra, originalmente, tópicos, ela vem do grego topos. Topos significa lugar. Originalmente, essa palavra era usada na guerra. Na guerra. O que é o tópicos? Era um lugar estratégico onde o exército se firmava e ali ele podia se defender dos adversários. Era um lugar estratégico da guerra. Então, ele chamava de topos, lugar. Então, para a gente já entender que essa palavra ela é emprestada do próprio meio militar. Algumas vezes, quando a gente começa a ler os tópicos, a gente pensa que está diante de um tratado de guerra, de Sun Tzu. Lá, Aristóteles, às vezes, diz a mesma coisa de Sun Tzu. Escolha o terreno onde você vai dar o combate verbal. Escolha o seu terreno.
Então, de alguma maneira, os tópicos são lugares onde a gente encontra na argumentação que a gente pode fazer a sustentação delas, refutá-las. Elas acontecem no plano da argumentação. Aristóteles, ele não usava a palavra lógica, ele usava a palavra analítica para essa lógica formal que a gente conhece. O que é a lógica formal? Tem um exemplo clássico. Todo homem é mortal. Sócrates é um homem. Logo, Sócrates é mortal. Isso é o raciocínio perfeito, formal. Só que no nosso dia a dia não existe isso. Nós não temos como estar argumentando, dando uma aula, fazendo esse mesmo trabalho. A forma da lógica que a gente expõe para as outras pessoas é diferente. Então, a lógica, ela ganha formas de se apresentar de forma diferente. Por exemplo, eu estou falando aqui para vocês e eu estou sendo lógico naquilo que eu estou falando. Se eu não fosse lógico, os senhores já teriam fugido da escola de Atenas se não tivesse uma logicidade, se não tivesse uma concatenação de ideias do que eu estou falando. Então, Aristóteles, quando eu vou falar aqui, uma coisa que a gente precisa desde já ir entendendo os termos, né? Tópicos, como eu falei para vocês, é um termo técnico, significa lugar. Não é tópicos do dia, tópicos de uma dissertação, tópicos disso ou daquilo outro. Lugar. Então, nós temos que entender os termos. Aristóteles mesmo vai dizer, se a gente quer dominar um saber, a primeira coisa que a gente tem que fazer é dominar os termos técnicos daquele saber. Tópicos, então, é nesse sentido. Silogismos é uma palavra que a gente escuta muito. O que é um silogismo? Nós vamos usar aqui como sinônimo de raciocínio. Que raciocínio é a argumentação em andamento. De uma argumentação vem outra, de uma argumentação vem outra. Isso é um processo. O raciocínio, ele implica um processo do dizer, que a gente chama de silogismo também. E aqui nós estamos falando do silogismo dialético. Do silogismo que a gente aplica nos debates do nosso dia a dia. Nós não estamos falando aqui do silogismo formal, como eu já expliquei. Todo homem é mortal, Sócrates é um homem, logo Sócrates é mortal. Que é o silogismo formal. Não é desse que nós estamos falando. Esse não se aplica na arte de argumentar, na arte de sustentar ideias. A alma da lógica, sim. Que é ter a coerência naquilo que fala. Mas o que se aplica na retórica, o que se aplica no debate, são os raciocínios dialéticos. Não se preocupe que vocês vão entender e intuir o que eu estou dizendo. Porque não é fácil, assim, de primeira mão, entender os tópicos. Não é. É tanto que Cícero, que viveu 200 e poucos anos depois de Aristóteles, em Roma, ele estava na biblioteca dele com um jurista chamado Caio Trebásio e estava procurando os livros lá, e o Caio Trebásio então puxou um pergaminho onde estava escrito os tópicos de Aristóteles. Ele era jurista e ele perguntou a Cícero do que se tratava. E Cícero disse, é um livro que trata dos meios, dos métodos para se argumentar bem. Aí ele pediu a Cícero que esclarecesse para ele o que se tratava os tópicos. E Cícero, então, aconselhou ele a dizer o seguinte, seja bem-vindo ali. Cícero aconselhou Caio Trebásio o seguinte, você leia o livro primeiro e você depois entre na escola de algum retor que ensine retórica para ele ensinar mais. Porque ele estava num movimento muito forte na vida pública, ele não tinha tempo de explicar o livro Tópicos para Caio Trebásio. Aí Trebásio, então, foi ler o livro, mas abandonou o livro na metade. Um jurista, um cara culto. Aí ele foi na escola dos retores, ninguém sabia explicar os tópicos. Aí Cícero, então, vai estudar os tópicos para explicar para Caio Trebásio, jurista, e escreve esse livro aqui, que está dentro das obras retóricas de Marco Túlio Cícero, também intitulado Tópicos. Então ele vai explicar para esse jurista, homem culto, do que se tratava o livro de Aristóteles, intitulado Tópicos. Então, vamos ter paciência com a gente mesmo, para que a gente possa ir aprendendo a ideia central do que nós estamos falando aqui.
Tem uma frase de Platão que é muito interessante. A dialética em Platão não é a mesma dialética em Aristóteles. Se aproximam muito, mas não é a mesma. Platão vai dizer assim: quem vê o todo é dialético. Quem não vê, não é. Isso é o pensar dialético. Essa frase já nos abre uma perspectiva do que seja um pensar dialético. Veja só, quem vê o todo, seja bem-vindo, Alexandre. Vai ficar ali, ali no quarto? Papai tá trabalhando. Quem vê o todo é dialético, quem não vê não é. Então isso já nos traz a ideia do que é um pensar dialético. Uma pessoa dialética, ele já vê as coisas com mais ângulos de visão, com mais amplitude. Quando ele argumenta em torno de um assunto, por ele ser dialético, ele já vai ver aquele tema dentro de um todo. Ele já vai ver as possíveis discordâncias do que ele vai dizer. Ele já vai perceber as consequências do que ele vai dizer. Ele já vai saber por que que ele chegou àquela definição. Então você veja como é o pensar dialético. Porque tem pessoas que começam a argumentar e não querem nem saber quem vai contraditá-lo. Ele não quer nem saber das consequências do que ele vai dizer. Ou seja, não é um lógico, não é um retorno, não é um dialético. É um tagarela. Tagarela. O dialético, não. O dialético, para cada frase que ele diz, ele sabe as consequências daquilo ali. O que pode gerar na mente dos seus ouvintes. Então, ele já tem uma certa prudência no que ele vai dizer, porque ele está querendo o quê? Mostrar para os seus ouvintes que ele tem uma tese aceitável, uma tese verdadeira, uma tese plausível. Então, essa é a primeira preocupação de um homem dialético. Procurar ver as coisas por ambos os lados. Vê aí, Jarlene, para nós. Vê as coisas por ambos os lados, todos os lados, tá? Então, isso já dá a ideia do que é uma pessoa dialética. Agora, nós já definimos tópicos, nós já definimos e explicamos o que é silogismo, nós estamos se apropriando da linguagem aristotélica. Se apropriando. Silogismo é a mesma coisa que raciocínio. Tópico significa lugar. Era uma linguagem militar. Lugar onde se podia firmar o exército e combater o adversário. Então, traz essa ideia de que os tópicos na argumentação é um lugar onde o orador se firma, capaz de fazer frente às objeções e às refutações. Agora, nós vamos entender essa palavra, dialética. Porque os tópicos, eles tratam da dialética. É esse o objetivo do livro de Aristóteles. Esse livro de Aristóteles bem poderia ser chamado de dialética. Dialética. Mas é chamado tópicos, porque são nesses lugares onde estão o procedimento e o pensar dialético. Dia vem de dois. Lética vem de logos. É como se fosse dois logos, dois discursos, dois raciocínios em confronto um com o outro. Então, a dialética implica, naturalmente, um debate, implica uma discussão, implica um confronto de ideias. Segundo Aristóteles, ela teria sido criada por Zenão de Eleia, que foi um discípulo de Parmênides. Zenão de Eleia foi até mestre de Péricles, grande estadista grego, grande governante de Atenas, e que com Zenão de Eleia aprendeu a arte de argumentar, aprendeu a oratória, que ele foi o campeão na Grécia Antiga. Era chamado de o Olímpico pela grandeza da sua oratória. Dirigiu o povo de Atenas pelo poder da sua própria palavra. Então, Zenão teria sido mestre de Péricles e discípulo de Parmênides. É o que a história se diz, mas não há um desenvolvimento, uma prova assim mais concreta de que tenha sido Zenão que tenha criado realmente a dialética. O que o Aristóteles vai fazer é sistematizar esse conhecimento.
É isso que ele vai fazer aqui. Ele vai começar a sistematizar, ele vai começar a dar diretrizes para a argumentação. Dá orientações, dá diretrizes. Quando a pessoa vai argumentar, e quando eu falo em argumentar, eu estou falando de dois pontos do argumentar. Propor um argumento e refutar um argumento. É isso que é a dialética. Eu proponho e sou refutado. Ao mesmo tempo que volto novamente com o tema e o debate vai se dando. Então, a dialética implica essa via de mão dupla. Então, Aristóteles vai sistematizar essa dialética, que ela é uma arte de raciocinar a partir de opiniões aceitas por todas as pessoas, ou pela maioria das pessoas, ou pelo entendimento dos sábios. A dialética parte do que já é dado como aceito, ou por todas as pessoas, ou por a maioria das pessoas, ou pelo conceito dos sábios. Ela vai argumentar a partir disso, que já é dado entre nós. A importância de se acreditar em Deus é uma coisa praticamente por todos aceita. Então, ele vai argumentar a partir disso aí, as consequências de tudo isso aí. Ele não vai já entrar num debate dizendo que não tem importância alguma acreditar em Deus. Porque ele, naturalmente, já vai sair prejudicado. Porque quem é que vai aceitar essa opinião? Essa opinião. Não é importante acreditar em Deus. É aceita por todos? Não. Ela é aceita pela maioria? Também não. Ela é dita pelos sábios? Também não. Então, o dialético, quando ele vai sustentar uma ideia, isso é fundamental para nós que argumentamos. Quando nós formos sustentar uma ideia, a gente já tem que fazer uma leitura daquilo que as pessoas geralmente aceitam. Ou daquilo que a maioria delas aceita, ou aquilo que os sábios falaram. E aí é sustentar a argumentação a partir dessas opiniões já dadas para a sociedade, que Aristóteles vai chamar de endoxa. É outro termo técnico. O que é endoxa? Opiniões geralmente aceitas pelas pessoas, pela maioria, ou pelos homens eruditos, os homens ilustrados. Daí porque sempre é importante, quando a gente estiver argumentando, ilustrar a nossa argumentação com a frase de um filósofo, com a frase de um sábio, porque isso tem um peso na arte de argumentar. Saber fazer as citações e fazer encaixar uma citação de forma apropriada na sua argumentação. Apropriada. Não é só citar o sábio porque decorou aquela frase do sábio e agora eu vou jogar aqui. Tem que ser apropriada a citação. É como nas jurisprudências, para quem é do ramo do direito, que vai escrever uma peça, vai citar uma jurisprudência, decisão dos tribunais, ele tem que citar uma jurisprudência apropriada à causa. Porque senão vai ser fraca a argumentação. Porque o contraditor, que é o outro advogado ou promotor, vai dizer que aquela jurisprudência não se encaixa naquela realidade do presente caso. Então a mesma coisa é com as citações. É preciso, uma vez eu tive um erro tão grande de uma citação, que o promotor, ele aproveitou da minha inexperiência, depois que eu fui ver, porque a gente só aprende assim, com erros. Eu estava fazendo a defesa de um cliente e o cliente tinha matado uma pessoa, a pessoa tinha morrido, estava lá o corpo, enterrado, peraí, peraí. E eu disse que o jurado teria que absolver aquele réu, que ele lembrasse do caso dos irmãos Naves, que foi um erro judiciário, que acusados de um crime, depois de muito tempo, depois de 20 anos, a vítima apareceu viva. E eu, na minha experiência, o promotor só partiu e me disse assim, mas essa daqui a vítima está morta mesmo, doutor. Quer dizer, eu citei um exemplo completamente divorciado da realidade. Eu queria citar o erro judiciário, mas o promotor aproveitou para dizer, mas lá tudo bem, mas aqui está aqui a vítima, aqui, ó, toda cortada, toda.
Isso aqui não vai aparecer daqui 20 anos, não, doutor. Então, quer dizer, a gente precisa, meu amigo, ter consciência do que a gente vai dizer. E é pegando essas peias ali, porque às vezes a gente vai aprendendo. Eu nunca mais, graças a Deus, não vou dizer nunca que eu não gosto dessa palavra, nunca, jamais. Eu procuro sempre ter consciência dos exemplos que eu vou citar, das frases que eu vou citar, para não deixar um promotor mais estudioso, habilidoso, ele se aproveitar de uma frase equivocada. Então, as endoxas é isso. Endoxa significa opiniões. A gente, ao argumentar, a gente sempre tem que se lastrear naquilo que é opinião geralmente aceita. Não é opinião, e não é qualquer opinião, quero esclarecer aqui. Não é qualquer opinião que as pessoas saem dizendo, não. Opiniões geralmente plausíveis, aceitas. Não é que uma multidão de ignorantes está dizendo aí que se encaixa nos endoxas, não. O endoxa são coisas naturalmente aceitas pelas pessoas numa sociedade. Por exemplo, que a pessoa precisa ser um homem de bem. Não é uma coisa geralmente aceita por todos isso? Não é? Ninguém vai negar que é uma opinião geralmente aceita por todos, que as pessoas precisam ser uma pessoa de bem. Agora, quando ele vai sustentar, ele vai definir o que é o bem, o que é a pessoa, quem diz isso, quem diz aquilo outro. Mas em si, na pureza da palavra, as pessoas estão em busca de pessoas confiáveis, pessoas de bem, pessoas que têm uma credibilidade no que fazem, do que falam. Então, as endoxas, elas não são qualquer opinião boba que se cai recolhendo por aí, de jeito nenhum. Por isso que a gente tem que entender quais são essas opiniões que realmente têm fundamento na alma do conjunto do povo, ou na maioria do povo, ou dos filósofos. Para a gente não estar achando que o povo está dizendo isso é uma endoxa. Não, não é endoxa. Endoxa para Aristóteles são opiniões fortes, de credibilidade, famosas, reputadas. Que se o cara for contra, está sujeito a ele ser expulso de um plenário, está sujeito a ele ser expulso de uma igreja, está sujeito a ele ser... Porque ele quer contra por ser contra, não oferece uma contrapartida. É uma pessoa de má fé, que Aristóteles chama nos tópicos. A pessoa que discorda e não aponta qual a discordância. Não, discorda, discorda. Ainda discorda, discorda, discorda. Sim, mas por quê? Não, porque eu discordo. Discordo isso aí. Qual é o contraponto que a pessoa tem a oferecer? Se não tem, Aristóteles diz, é um debatedor de má fé. Sai dele, não debate com ele. Porque na dialética a gente tem esse privilégio de escolher com quem a gente vai debater. Eu não vou escolher para debater comigo um tema que eu vejo que o cara não tem o preparo para debater aquele tema. Eu sei que ele vai deturpar, eu sei que ele vai degenerar a discussão, eu sei que ele vai já puxar lá para não sei para a Bíblia, não sei para onde. Então, o dialético, quando ele quer examinar alguma coisa com mais plausibilidade, ele escolhe um debatedor. E aquele outro oponente, ele vai dizer porque discorda, se concorda, se não concorda, e é honesto ao dizer. Daí porque a dialética é um processo de descoberta de opiniões melhores, porque o debatedor também está com o compromisso de escolher o que é mais certo, o que é mais correto, o que é mais justo, o que é mais plausível. Ele tem um compromisso, ele não tem o compromisso de estar negando aquilo que é evidente, aquilo que é... O Aristóteles já dizia, outro homem de má fé quando está argumentando, nega a evidência. O que é que eu vou fazer? Qual o sentido de eu continuar um debate com a pessoa que nega a evidência? Está encerrado, Aristóteles dá um conselho. Sai fora, não tem condições. Santos, pessoa que nega a evidência. O debate, para existir dessa forma dialética, ele tem que ser sem vaidade, só com a razão, não é? É a busca da racionalidade. É a busca da racionalidade. Depois nós vamos fazer uma diferença do que é dialética e erística. Que são coisas parecidas, mas os objetivos são diferentes. Na dialética se busca ali o discernimento do que é certo ou errado, o fundamento de uma opinião. Na erística, não. O que se busca na erística é vencer o oponente, é calar o oponente, é desmoralizar o oponente, é vencer com razão ou sem razão. Isso é erística. Erística é até aquela deusa da confusão, né? É. Nós vamos entrar daqui a pouco num tema interessante que é essa diferença. Vamos continuar. Então, tópicos significa lugares, pode significar regras, princípios. Vocês já ouviram aquela expressão, isso é um lugar comum?
não despreze o que é o lugar comum, porque às vezes dentro de uma frase que é um lugar comum, dentro de uma opinião que é uma coisa muito comum, um senso comum, está todos os fundamentos de uma argumentação. Porque geralmente o senso comum, geralmente o lugar comum, são opiniões plausíveis, são opiniões aceitas pelas pessoas. Então, um argumentador, ele não despreza o que é, o que as pessoas estão pensando, o que o senso comum está dizendo. Ele, a partir disso, ele eleva o debate, a partir disso, ele faz as críticas dialéticas àquele entendimento e ele vai depurando, peneirando aquela frase que não estava completamente, vamos dizer, perfeita, perfectibilizada. Então, esse é o trabalho do dialético. Então, nos tópicos, Aristóteles, como eu falei, né, deu conselhos, traçou diretrizes, estabeleceu regras para nos tornarmos hábeis debatedores. Homens e mulheres capazes de defender argumentos razoáveis sobre o pró e o contra de qualquer questão. Esse é o dialético. Coloque isso na sua cabeça. Quando você vai sustentar um argumento, o homem dialético está dominando o pró daquilo que ele vai defender e está dominando o contra. Ele já está precavido dos argumentos contrários. Ele tem o quê? Peteia. Ele tem o quê? Clarevidência. Ele tem o quê? Uma transparência de visão daquele tema que ele está tratando. Ele é um vidente, porque ele já fez todo o trabalho dentro da mente dele. Quando surge uma pergunta, quando surge uma contradição, ele já está preparado para explicá-la, refutá-la, porque ele já fez isso dentro da própria cabeça dele. Ele não é um à toa, ele não é um tagarela, ele é um profissional da argumentação. Um advogado no tribunal do júri, ele não pode falar assim sem detonar tudo, destruir, demolir e colocar no lugar certo o que o promotor fala. Tem que pôr ponto, não pode deixar nada em pé, não pode deixar um argumento sem enfrentar. Porque ele tem um compromisso com o que ele está fazendo. O senhor disse isso, eu quero explicar isso, isso, isso. O senhor falou aquilo outro, porque ele está explicando para o jurado. Então ele tem que fazer com que tudo que o promotor disse, ele rebata. Rebata, esclareça. Não adianta ele se calar em relação à prova. Essa prova do meu cliente aqui, o promotor falou, não vou nem passar perto. Está errado, ele tem que enfrentar a prova. Às vezes no júri eu digo assim, doutor, a sua acusação, se ela for verdadeira, ela vai passar pela minha defesa. Agora, se ela for falsa, ela vai ruir. Ela vai ser demolida. Então, o senhor não tem que ter medo da defesa. Porque a defesa é a prova, se o senhor está com a verdade ou não. Então, tem que ter uma defesa ampla, verdadeira, combativa, para provar se realmente aquilo que o promotor está sustentando é verdadeiro. Então, ele deveria ser o primeiro interessado numa defesa bem feita. E aí vamos fazer aqui uma pequena diferença, nós vamos fazer agora algumas diferenças interessantes para a gente aprender. Qual a diferença entre dialética e retórica? São muito, coisas muito parecidas quando a gente fala de dialética e de retórica. Foi perguntado a um filósofo estoico, Zenão de Sítio, qual a diferença de dialética e retórica. Ele fechou a mão no punho dele e disse nisto. Abriu e fechou. Querendo dizer o quê? Que a retórica, ela é a expansão, ela é o desdobramento de um tema. A dialética é a condensação de um tema, é a síntese de um tema. Então, de alguma maneira, a dialética está dentro da própria retórica, porque ela faz parte do primeiro momento do orador, que é descobrir os argumentos necessários para ser colocados em público. Então, lá na
Na arte retórica, uma coisa interessante, porque dialética e retórica está dentro de cada um de nós. Todos nós exercemos a retórica, todos nós exercemos a dialética. A diferença é que nós estamos fazendo isso estudando, tendo consciência dela. E as pessoas exercem a retórica e a dialética no dia a dia sem consciência dela. Então, portanto, sem aperfeiçoamento. Porque a retórica e a dialética, elas são atributos inerentes à linguagem humana. À linguagem humana. E é muito bonita a parte que Aristóteles fala, como ele abre a retórica. Que ele vai dizer assim, a retórica é a outra face da dialética. Vejamos, nós estamos aqui com a mão, é a mesma mão, não é? Ela vai e ela se fecha. Então, ela é um processo só. O pêndulo vai para lá, depois o pêndulo volta para cá. É o mesmo pêndulo. Então, de alguma maneira, estão juntos. Pois ambas se ocupam de questões mais ou menos ligadas ao conhecimento comum. Ela não vai tratar, por exemplo, se essa água aqui está boa de beber. Isso aí é questão da ciência, faz a pesquisa, vê se pode, se não pode. Ela não vai tratar de um tema desse, não é comum. Agora, é certo, é justo? Eu vou ou não vou, eu faço ou não faço? Isso são questões comuns do nosso dia a dia. Não faz isso, rapaz, eu vou fazer. Não, vamos debater aqui para ver se vai ou não vai. Aí um diz uma coisa, outro diz outra. E são questões comuns, não tem uma ciência particular que vai nos dizer isso, não tem. Tudo isso está sobre o campo da dialética e da retórica. Tudo isso. Cícero vai dizer lá, exagerando um pouco, lá no seu livro De Oratória, que tudo sob o sol está no Império dos Oradores. Mostrando que é o alargamento dessas questões do nosso dia a dia, dentro de uma escola, dentro de casa, dentro da igreja, com a gente mesmo, nós estamos debatendo. Ele vai explicar. Porque, de fato, as pessoas, de alguma maneira, participam de um e de outro, da dialética e da retórica. Pois todas elas tentam, em certa medida, questionar dialética. Quando é questionar, nós temos aí a dialética em ação. E quando é sustentar um argumento, defender ou acusar. No caso aí, a retórica está mais relacionada à defesa, à acusação. A dialética está mais ligada a um questionamento de um argumento. Eu vou dar um exemplo mais claro para entender. O novo formato dos debates eleitorais. Você vê ali, o Lula e o Bolsonaro tiveram frente a frente, 15 minutos, né, para cada um administrar, perguntando o outro ali, algumas coisas, questionando o outro. Aquilo ali é um momento dialético. Mas como os dois são horríveis, pelo menos se mostraram horríveis debatedores, que coisa feia, coisa ridícula. Mas eles tiveram um momento dialético. Ali é o momento dialético, não é o momento retórico, é o momento dos dois. Isso aqui, o senhor explica isso aqui como? Aí disse, eu explico isso, agora tu me explica como foi isso. Ali é um momento dialético. Um momento assim que nas mãos de um dialético, coitado daqueles dois ali. Então esse é um momento dialético do debate entre os dois. Eles podiam questionar, responder o que quisesse, enfrentando um diálogo ali face a face. Está ali um exemplo do uso da dialética. Agora, no final do debate, cada um teve 2 minutos para concluir, todo o outro teve 2 minutos para concluir. Ali já não era mais um momento dialético. Ali já era um momento retórico, de falar para toda a nação. Daí porque, ó, a retórica expande. A dialética sintetiza. Aquele debate entre os dois é um momento de síntese, é um momento de agilidade, é um momento de questionar rapidamente, é um momento de objetar rapidamente, é um embate mais ágil. Isso é um embate mais ágil. Para vocês sentirem um pouco essa diferença entre dialética e retórica. Por exemplo, a defesa num tribunal do júri. Vou dar outro exemplo de diferença de dialética e retórica. Quando eu estou fazendo a minha defesa durante 2 horas para o tribunal do júri, eu estou usando o quê? A dialética ou a retórica?
Estou usando a retórica, estou defendendo, eu estou acusando, eu estou durante 2 horas falando ali sem ninguém estar me contrapondo, sem ninguém estar me perguntando, sem ninguém... O jurado tem que ouvir caladinho aqui, outra coisa que ele tem que erguer a mão, que não entendeu. O promotor muitas vezes já não se mete, porque se ele se meter, ele leva dele. Então é um momento ali retórico. Agora, quando eu estou interrogando um réu, quando eu estou interrogando uma testemunha, ou ouvindo uma testemunha, o momento é dialético, é o momento de perguntar, questionar, objetar, pegar contradições. Então é um momento dialético. Então a pessoa que domina a dialética, ele vai ter muito mais facilidade de fazer uma pergunta para uma testemunha, fazer um interrogatório de um réu. Ele vai ter muito, muito mais capacidade pelo domínio da própria dialética. Então tem gente, por exemplo, que é bom em fazer oitiva de testemunha, interrogar testemunhas, tem até técnicas para isso, que as pessoas fazem curso só, como interrogar testemunhas, como descobrir a verdade na oitiva das testemunhas, mas quando vai falar diante dos jurados, não desenvolve a arte retórica, a arte do convencimento dos julgadores. Aristóteles, nesse livro, ele vai dizer para nós para que serve a dialética. Nós já estamos vendo aqui de uma maneira geral para que serve a dialética. Mas ele vai dizer o seguinte. Primeiro eu quero fazer aqui uma diferença. Ó, ainda há pouco nós fizemos diferença entre dialética e retórica. Agora eu quero fazer outra diferença importante para nós. A dialética platônica e a dialética aristotélica, em rápidas palavras. A dialética platônica, ela é o próprio método do filósofo. É o próprio instrumento do filósofo. Porque é por meio da dialética que ele vai ascendendo. Ele vai ascendendo nas ideias até chegar ao mundo suprassensível de Platão. É a dialética, então, ela tem essa missão ascensional, de purificação, de subida no rumo de cima, que é o mundo suprassensível, o mundo das ideias. Então, o próprio instrumento do filósofo é a retórica do filósofo. Vamos dizer assim, a dialética é a retórica do filósofo. Já para Aristóteles, ele não vai fazer com que a dialética tenha essas ambições todas. Ele já começa a desconfiar um pouco do seu próprio mestre ali. Ele já desconfia um pouco dessas ambições todas de chegar a uma verdade, embora ele busque também. Mas ele vai dar uma utilidade mais prática à dialética. Ela não vai ser usada no estilo platônico, de busca de um ser superior, mas ela vai ser usada também para poder depurar os argumentos, depurar as ideias, para que a gente chegue a argumentações mais verdadeiras, mais verossímeis, mais justas, etc. Pelo questionar, pelo defender, pelo acusar, pelo objetar. Então ele vai dizer que o primeiro fim útil da dialética é treinar nosso intelecto, educar nosso intelecto, porque todo órgão onde está o tratado tópicos é um treinamento do intelecto. Giovanni Reale, historiador da filosofia, vai dizer que são as ferramentas mentais necessárias para qualquer tipo de investigação filosófica, acadêmica, científica. Não existe cientista sem órgão. Não existe orador sem órgão. Então, a primeira finalidade da dialética é treinar o nosso intelecto para fazer as depurações de tantas coisas que passam pela nossa mente antes de argumentar. Será que eu argumento assim? Ou será que eu argumento dessa maneira? Vai treinando a mente, vai treinando o intelecto para a argumentação. A primeira finalidade da dialética. Vejam só, dialético, quem vê o todo é dialético, quem não vê não é. Então daí a gente já intui que há um treinamento mental para que a pessoa possa ver as coisas com amplidão. Outro fim da dialética, capacitar o estudioso da filosofia para o discernimento, a busca da verdade e do conhecimento. Veja aí o fim nobre da dialética. Quando eu me proponho a investigar um tema, eu preciso da dialética para poder sustentar aquele tema ali. Não é concebível a pessoa sustentar um tema sem refutar
os argumentos contrários. Não é concebível escrever um artigo, não é concebível escrever uma redação, se ele não refuta os argumentos contrários. É. Então, é de uma maneira, se não essa ambição toda de Platão, mas a dialética ela pode servir para o filósofo para ir descobrir a verdade, para acessar conhecimento, por causa dessa depuração das ideias. E para debater as questões do dia a dia, como eu já falei, vejo aí como ele amplia a função da dialética. Primeiro, para treinar o intelecto. Segundo, para buscar conhecimento na filosofia. E terceiro, para a gente usar no nosso dia a dia, quando a gente precisar sustentar uma ideia para o nosso pai, para a nossa mãe, para a mulher, para o pastor, para o nosso grupo de amigos, ter fundamentos naquilo que a gente vai dizer. Ela é útil para esse dia a dia. É quando tem aquela velha expressão que aparece aí no Instagram, né, no Facebook, não entre sem a ajuda de um profissional, o argumentador é da mesma forma. Mesma forma. Ele entra no debate porque ele é profissional. De alguma maneira, ele está se preparando para sustentar aquele debate ali. Aí tem pessoas que a gente vê argumentando e essa frase ela se torna bem visível, né? O cara entrou sem o auxílio de um profissional. Aí cai, tropeça, desmoralizado, as suas teses ruim, ele fica constrangido, ele fica envergonhado, quer danos morais. Não aprendeu a sustentar suas ideias, não teve a prudência de saber que ia ter um opositor. Ou às vezes ele está sustentando só para sua bolha. A bolha está ali concordando com tudo que ele diz. A bolha, o mundo dele, o mundo paralelo que se cria entre eles, eles estão argumentando ali, eles estão acreditando em tudo. Aí quando eles vão para um ambiente onde o debate é mais aberto e começa a desmoralizá-lo, dizer isso é fake news, isso é mentira, isso não tem fundamento, aí eles ficam constrangidos, etc. e tal. Então o dialético não vive dentro de bolhas. A primeira coisa que o dialético é, ele não vive dentro de bolhas. O dialético, ele procura sair da caverna, porque lá dentro da caverna as pessoas só estão vendo partes. Quando um escapa da caverna e vai para cima e vê o sol, a luz do sol, a luz do esclarecimento, o que é que ele passa a ver? Ele passa a ver a caverna, a metade da caverna, ele passa a ver a saída da caverna, ele passa a ver o sol, ele passa a ver as ilusões que as pessoas estão dentro. Esse é o dialético, essa saída da caverna para poder ter uma visão ampla da argumentação. Agora o cara que está lá na caverna, na bolha dele, vai passando as imagens de cavalo, de casa, de estátua, e ele vai tendo aquilo como verdade. Na verdade, eram só sombras de pessoas que passavam por trás do fogo e davam aquela imagem na caverna. Ele achava que aquilo era a realidade, que as suas ilusões, as suas convicções ilusórias eram a verdade das coisas. Aí quando um tem a felicidade de escapar dessa bolha, dessa matrix, é que ele começa a ver as coisas com mais profundidade, mais grandeza, mais amplidão. Eu estou fechando aí. Então, como eu falei, grande parte das pessoas, quando estão argumentando, Macedo, falam bobagens, besteiras, coisas sem fundamento. Por quê? Porque falta um certo treinamento da dialética. Mas, no entanto, Alisson, muitas dessas pessoas também, de vez em quando, falam coisas boas, falam coisas sensatas, falam coisas coerentes, falam coisas plausíveis. Ou seja, eles estão no momento dialético deles. Porque como está naturalmente nós, nós vamos ter esses lapsos também. Momentos que nós somos dialéticos e momentos que nós somos tagarelas. Isso naturalmente acontece, sem a pessoa conhecer dialética, sem a pessoa conhecer nada. Porque ele está exercendo sem saber, sem consciência daquilo. Então, quando você vê uma pessoa assim simples, que não estuda, que não tem conhecimento dessas coisas, falando coisas plausíveis, sensatas, que dá para o cara levar em consideração, não se assuste não, porque ele está no momento dialético dele. É uma expressão natural do ser humano, que também acontece. Não é sempre não, porque se fosse, nós não estávamos nesse caos todo que nós estamos vivendo. Então, quanto mais sensato a pessoa é, quanto mais plausível a pessoa é, quanto mais prudente a pessoa for, tudo ela está se aproximando do seu ser dialético. Do seu ser dialético.
Quanto mais incoerente, mentiroso, cheio de fake news, mais ele se transforma num tagarela. Um tagarela. É um distanciamento da dialética. E quando a pessoa se distancia da dialética, ele deixa o flanco aberto para os ataques. Cai em embaraços, cai em contradições. Uma coisa interessante, quando Aristóteles está escrevendo, ele diz aqui, esse método que eu estou ensinando da dialética, essas diretrizes, esses conselhos que eu estou dando, é para que você não caia em contradições, não caia em constrangimentos, não caia em embaraços quando for sustentar uma ideia, objetar uma ideia. Olha a grandeza do que ele está dizendo. É um método que eu estou oferecendo para que as pessoas não caiam em contradições, em embaraços, em constrangimentos. Ele tem que ter a noção que aquilo, de alguma maneira, vai ser objetado. Dominar o método dialético é saber argumentar de maneira a confirmar sua tese e a refutar a tese adversária, sempre de um jeito consistente, que não cai em embaraços, em contradições, em mentiras, em coisas desarrazoadas. O homem que aprende a dominar este método é chamado de dialético, que Aristóteles define. Olha a definição que ele vai dar de dialético. Porque, falando de um modo geral, o dialético é precisamente isso. O homem hábil em propor e objetar questões. É um homem hábil em propor questões e levantar objeções. No meio do dialético, diante de um dialético, não venha com conversa furada. Não venha com conversa furada. Porque ele vai perceber as fragilidades de seu argumento, as incoerências de seu argumento. Ele vai saber que você falou uma coisa sem ter noção das consequências do que você vai dizer. Que você falou uma coisa sem conhecer os antecedentes daquilo que você está dizendo. Você está com o flanco aberto para os ataques do adversário. Por isso que tópicos quer dizer isso, um lugar que nós estamos, que é uma estratégia de defesa e de ataque. Ali pode vir o exército inimigo, que eu estou num ponto, num lugar onde eu posso desenvolver ataque e defesa. O argumentador, ele está dentro de um ponto metafórico da cabeça dele, que ele está preparado para a defesa e preparado para o ataque. Isso porque ele vê o todo das questões que ele está debatendo. E o contrário da dialética? Aí é uma diferença agora importante. As diferenças que a gente está fazendo para que vocês possam compreender. É a herística. É o mesmo uso da dialética. Ele trabalha com opiniões, mas só que são opiniões aparentes, aparentemente aceitas pelas pessoas. Aparentemente aceitas pelas pessoas. O mundo está desse jeito porque as pessoas não acreditam em Deus. Parece assim razoável, né? É uma aparência. É uma aparência. Porque tem países escandinavos aí, as regiões da Terra, que são os países mais felizes da Terra, às vezes nem igreja vão. Mas tem essa, vamos dizer, uma expressão aparentemente razoada, não é verdade? Mas se a gente for dentro dela, a gente vai ver que não é isso não. Porque se você for lá na penitenciária e fazer uma pesquisa, essa pessoa é cristão ou ateu, 99,9% vai dizer que acredita em Deus. Você não vai encontrar um ateu lá dentro. E aí? Se sustenta uma fundamentação dessa? Se encontrar um ateu, pode contar que ele está lá em Então, nós estamos... Então, olha, aí o herista ou herístico, ele aproveita disso e vai jogando coisa a partir dessa premissa na cabeça das pessoas, que o mundo não presta, que o mundo está isso, é porque esses comunistas não acreditam em Deus, e pererei papapá, e as pessoas vão acreditando, que é aquilo ali mesmo.
Mas eu já falei isso para algumas pessoas, quando eles vêm me dizer assim, é porque o povo não acredita mais em Deus. Eu digo, tu vai lá na penal, aí tu pesquisa lá com os presos, para ver que todos eles acreditam em Deus. Só que não basta acreditar. Jesus vai dizer que o que interessa não é só as pessoas estar dizendo, meu Senhor, meu Senhor, meu Senhor. É aquele que ouve e pratica aquilo que eu falo. Então não é só acreditar em Deus, não. Não é só, isso é pouca coisa. É pouca coisa no trabalho de evolução espiritual das pessoas. É pouca coisa porque 90% dos brasileiros são crentes, meu amigo. Crente no sentido de acreditar em Deus. E olha a miséria, a desunião, a discórdia, o desemprego, a fome. Um dia desse eu fui tirar um dinheiro lá no banco. Aí eu entrei no estacionamento assim, e o cara lá que estava fazendo a cobrança estava sentado lendo a Bíblia. Sentado ali, muito concentrado em lendo a Bíblia. Aí eu deixei meu carro aqui e ia saindo, quando uma pessoa saiu, vinha de lá e jogou uma brincadeira para ele. Rapaz, ele ficou brabo com aquele livro na mão. Ele disse, tu não tem medo não, rapaz? Tu não tem medo não que eu pegue aqui dessa Bíblia um câncer e jogue em ti para tu nunca mais fazer isso com o livro sagrado? Então, eu digo, rapaz, o homem com a Bíblia na mão. Ali ele estava acreditando em Deus. Mas não é só acreditar, meu amigo. Está aí um exemplo disso. Ele queria tirar um câncer, uma praga, jogar no cara por ter ironizado, tirado uma brincadeira com ele, porque ele estava lendo a Bíblia, né? Então tem muitos conceitos de Deus. Tem conceitos de Deus que é chupeta para calar menino chorão. E até o conceito mais avançados, evoluídos da divindade. Então nós temos que ter essa consciência. Então os eristas, eles aproveitam essas coisas assim do senso comum, mas que não tem uma clareza na investigação, e começa a elaborar teorias da conspiração, a Terra é plana, que ninguém vê a Terra, né? Como é que eu vou dizer que a Terra é redonda, que eu não vejo a Terra? Tem que ter a ciência. Ah, mas a ciência nunca foi lá para cima e de lá tirou uma foto da Terra. Aí as pessoas mais simples, é verdade. Um homem não tem essa condição de ir tão alto para tirar uma foto da Terra e mostrar para nós. Aí ele pinta e borda com o seu público. Isso é erística. É ganhar um debate sem precisar ter razão. Schopenhauer vai escrever um livro chamado Dialética Erística. A arte de ganhar um debate sem precisar ter razão. Essa expressão ele vai tirar lá de Aristóteles, que ele elabora esse livro a partir do livro Tópicos e Refutação Sofísticas de Aristóteles. Cujo propósito da erística é uma palavra que vem de eris, disputa, intriga. O cara debate por intriga, para calar o outro, para desmoralizar o outro. Então esse é um debate que é útil também. Muito útil, muito útil. É ganhar um debate sem ter razão. Argumentar dialeticamente é sempre um argumentar crítico. Um argumentar erístico não é um argumentar crítico. O propósito dele não é ser crítico, não é examinar as coisas. Crítico no sentido de exame profundo das coisas. Não é esse o propósito, Jesus, do erístico. O erístico ele quer te calar, o erístico ele quer te vencer, o erístico quer te desmoralizar. Quer te calar. Já o pensar dialético, ele é fundamentado, ele é constituído no exame, ele sopesa, ele prova as razões daquilo que ele sustenta e objeta. Olha a diferença entre dialética e erística. E onde é que está essa erística? Dentro da nossa cabeça, meus amigos. Não pensa que está lá no outro argumentando eristicamente, não. A erística, como a dialética, é inerente ao ser humano. Quando não tem compromisso com a verdade, quando quer bater boca. Aristóteles vai definir muito bem isso aí. Quando a pessoa que está argumentando, ele perde o seu domínio, ele perde o seu raciocínio dialético. Ele passa a ser erístico, quando ele está com raiva, quando ele quer disputar com alguém, quando ele quer maltratar alguém, aí ele começa com mentindo, fake news, argumentos enganosos, falaciosos. Aristóteles, ele é tão assim, amplo. Aristóteles, eu gosto muito de Aristóteles, por isso que ele não despreza nada. Tudo ele traz para o exame.
Né? Platão desprezava a retórica. Ele só diz, não, peraí, mestre, não é assim não. A retórica é um saber útil. É um saber útil, vai explicando. Né? Ele dizia assim, sou amigo de Platão, mas sou mais amigo da verdade. Para ver o compromisso que ele tinha em buscar as coisas por ele mesmo. E ele foi discípulo de Platão por 20 anos. Veja que uma pessoa, sob o discipulado de outro, durante 20 anos, é muita coisa que ele aprende. Ele só saiu da academia de Platão quando Platão morreu para fundar sua própria escola, sua própria universidade, o Liceu de Aristóteles. Então Aristóteles vai dizer assim, a erística é muito útil dominar a erística. Primeiro porque você vai se defender de você mesmo. Ele está apontando que é uma forma da gente conhecer nossa mente. Dominar a erística, você vai conhecer os seus próprios argumentos. Você vai se defender de você mesmo. Você não vai ser vítima de você mesmo, dos seus próprios argumentos enganosos, falaciosos. Ele vai dizer como é útil a erística. E ele vai dizer que a erística, ela é útil também para que a gente possa se defender quando a erística é usada contra a gente mesmo. E poder desmascarar aquele que está usando argumentos capciosos, desnudá-lo, desvelá-lo, expô-lo cruelmente nas suas falácias. Porque ele já conhece os seus próprios pensamentos e ele conhece de onde vem a erística, que Schopenhauer diz, vem da maldade humana. A erística não está preocupada com verdade, com conhecimento, ele está preocupado em vencer, então vem da maldade humana. Vem da maldade humana. A palavra vem de Eris, que era a deusa da confusão na mitologia grega. Foi feito um casamento e chamaram todos os deuses e não chamaram Eris. Deixaram o Eris de fora. Olha a bobagem que foram fazer. Não queriam a intriga no casamento, não queriam o que Eris, significa intriga, disputa. Não, vamos deixar essa deusa para lá, que ou mulher encrenqueira, ou mulher chata. E deixaram ela fora do casamento. Foi Zeus, foi Atenas, foi Apolo, foi um dos deuses do Olimpo, foi uma coisa mais bonita do casamento. E ela se sentiu muito desprestigiada. Ela disse, ah, é? Aí pegou uma maçãzinha e jogou lá dentro do casamento, escrita, numa maçã de ouro. Pertence à mais bonita. Rapaz, meu amigo, a confusão foi grande. Atena pulou lá, a mais bonita sou eu. Aí era mulher dos Zeus, claro que não é você, sou eu que sou a mulher do próprio Senhor do Olimpo. Aí Afrodite, meu amigo, entrou na parada. Aí Afrodite disse, vocês... Eu que sou a mais bela. Rapaz, deu uma confusão no casamento. Faz intriga. Aí começou os debates erísticos lá dentro, né? As intrigas. Aí Zeus, tão perturbado que aconteceu, ele disse, então é o seguinte, eu vou pedir para que um pastor lá de Troia julgue vocês para ver qual é a mais bonita. Aí por lá, o pastor estava lá, Paris. Aí apareceu as três deusas, Atena, Afrodite era, para ele escolher a mais bonita. Atena prometeu aquele jovem, belo, a mais sabedoria do mundo todo. Atena é a deusa da sabedoria. A Hera foi, prometeu os poderes da terra, mulher do próprio Zeus. E Afrodite foi a vitoriosa. Porque ela olhou para Paris e disse, eu vou te dar a mulher mais bela da terra. Aí, essa daí, elegeu Afrodite como a mais bonita. A Afrodite, então, fez com que a mulher mais bela da terra se apaixonasse por Paris. Ele foi a Esparta, conheceu Helena, que não era Helena de Troia, depois que foi Helena de Troia, mas antes era Helena de Esparta, casada com Menelau, o maior dos espartanos, que como diz aquela música, foi lá, raptou Helena e levou para Troia. E daí surgiu a guerra entre gregos e troianos, que durou 10 anos, com morte para tudo quanto é canto, que faz parte da formação do próprio povo grego. Então veja a confusão, as guerras, as mortes, as intrigas, quando Eris
quando Eris não foi convidado, porque Eris não foi convidada para um casamento. Às vezes algum jovem chega assim para mim, eu vou me casar, mas não está dando confusão, não está dando para chamar todo mundo, não sei o quê. Eu digo, rapaz, tu tem cuidado. Tu escolhe bem direitinho, meu amigo, tu escolhe bem direitinho, porque esse negócio de escolher convidado para casamento, o cara tem que ter bem consciência. Tá, nós já temos um exemplo lá atrás. Eris não foi convidada para o casamento. E quem não é convidado, às vezes, se sente excluído de um casamento, nem todas as pessoas têm consciência para saber que não dá para chamar todo mundo. Ali aí começa as intrigas. Menina, e ela se casou virgem mesmo? Menina, e ele não sei. Aí começa um monte de suposições. É a Eris entrando em ação. Então a erística é isso, a erística é isso. Da maldade do ser humano. Aí vamos entrar no ponto 4, diretrizes para o debate dialético. Quanto tempo nós temos aí? 9 horas. 9 horas, vai dar tempo. Aristóteles vai dizer o seguinte, o Ronaldo, Hélito, se você quer ter um debate dialético, você escolha o seu debatedor. Não debata com qualquer um. Não sai aí pela rua achando o primeiro, vem cá, vamos debater sobre justiça aqui? Vamos debater sobre democracia? Quando ele fala em ruas, na época ele dizia ruas. Mas hoje as ruas são as redes sociais também. Quando ele diz ruas, está dizendo redes sociais na linguagem de hoje. Vou encontrar aqui uma pessoa na rede social, isso aqui, eu vou debater democracia com ele. Não vai chegar ao canto nenhum. Vai dar briga, vai dar discussão, vai dar má fé, vai dar um monte de coisa. Porque muitas vezes aquela pessoa não tem compromisso com plausibilidade, ele tem compromisso com o seu fanatismo, com o seu dogmatismo, com a sua igreja. Com confusão. Com confusão. Ele não tem compromisso em investigar um tema. Ele tá lá, o tiozão do zap, a tiazona do zap, o vovô do zap, a vovó do zap. Ele só se movimenta por isso aí. O conhecimento dele é só do Google, ele digita aqui. Erística. Ah, sei o que é erística, estou preparado para debater. Conhecimento de Google, Macedo. Aí não dá. É? Então ele tem que saber escolher. Eu estou querendo debater aqui o órgão. O órgão. Fazer o próximo simpósio sobre esse livro aqui. Que tópicos faz parte. Mas eu quero fazer um trabalho só sobre esse livro. Quero fazer em formato de debate. Eu convidei quem? Estou convidando aqui o Denis para ser o debatedor. Tem uma pessoa que estuda, que lê, que vai conhecer o tema, que vai ter um compromisso de investigar as coisas. Então, eu tenho essa condição de escolher um debatedor. E o dialético, ele precisa escolher o seu opositor, o seu debatedor. Isso que... Porque Aristóteles vai dizer, veja só o que, é que ele diz textualmente. Há casos em que o contestador, ele não está precisando de argumentos. Aristóteles vai dizer, ou ele está precisando de uma pisa sou eu que estou dizendo, ele vai dizer um bom castigo, ou de uma melhor percepção das coisas. Por exemplo, Mateus, eu vou debater com um cara que eu digo que a neve é branca, ele diz que a neve não é branca. O que é que ele está precisando? De argumentos? Não. Ele está precisando ter visão, ou ele está precisando de óculos, ele está cego, ou ele não sabe que a neve é branca. Eu nunca vi neve preta, neve vermelha, neve azul, é branca. Mas neve não é branca não. Então ele não está precisando de argumentos. Isso é um exemplo de muitos tipos de debates que surgem entre as pessoas. Eles não estão precisando de argumentos, porque eles querem contrariar, eles querem objetar, eles querem ser contra e pronto. E ele vai dizer, e um filho que nega, e as pessoas que negam que a gente não deve obedecer nossos pais. Ele vai dizer, isso daí também não está precisando de argumento, porque isso é uma opinião tão comum, tão forte, que ele não está precisando de argumento, ele está precisando de um bom castigo, de uma pisa para ele aprender a respeitar o pai dele e a mãe dele. Então ele vai dizer isso, então não escolha qualquer um. E textualmente ele diz, não devemos argumentar com todo mundo, nem praticar argumentação com qualquer homem que encontramos na rua. E eu digo, leia-se redes sociais também, pois há gente com quem toda discussão se degenera. Por isso, a melhor regra é não se pôr levianamente a argumentar com o primeiro que se encontra, pois daí resultará seguramente uma má argumentação. E dessa não é a missão do dialético.
O dialético, ele não quer uma má argumentação. O dialético, ele quer encontrar a melhor das argumentações, o melhor dos raciocínios, a melhor das teses. Então, dialética é uma ciência positiva, é um método positivo. A erística já é a parte negativa desse trabalho. Mas também tem seu valor. Também tem o seu valor, como Aristóteles falou. Para a gente conhecer a nós mesmos, para a gente poder se defender disso. E muitas vezes a erística é muito mais útil do que a dialética. Dialética. Por quê? Porque a gente está vivendo em sociedade, está vivendo nesse mundo promovido pelos engenheiros do caos na internet, onde as pessoas não têm muito compromisso com a verdade. Então, o que vai ser útil ali é a erística. É a erística. Para poder dar o combate também. Claro que você não vai se meter em toda confusão, você não vai se meter em todo debate, mas tem que se precaver nas redes sociais para também saber dar o debate erístico, quando for preciso. Então, Aristóteles não condena assim, a erística na vala do esgoto, porque ele sabe da importância que tem dominar a erística. Vamos lá. Aí está mais uma diferença entre retórico e o heurístico. O heurístico, corrijo aqui de pronto a palavra que eu falei. Heurístico, não é heurístico, é erístico, sem o U, porque heurística é outra coisa, significa descoberta. São duas palavras muito próximas uma da outra, mas tem completamente diferenciado. Heurística, com H e com U, heurística, significa descoberta, um encontro. Uma revelação. Foi como Arquimedes estava lá na sua banheira e encontrou um problema que ele estava querendo resolver, e ele ficou tão alegre com aquela heurística, com aquela descoberta, que ele saiu dizendo eureka, eureka, e saiu nu pela cidade, conforme a lenda, de tanta felicidade que ele tinha encontrado ao descobrir um problema colocado para ele resolver. Então, eureka, heurística, descoberta. Acho que vai pesar o ouro, alguma coisa assim. É, pesar o ouro, alguma coisa nesse sentido aí. E ele encontrou a solução. Então, heurística é um trabalho de descoberta. Heurística. Erística não. É a arte de usar o debate para querer vencer, para querer ter razão. O erístico debate com qualquer um que encontra, pois seu propósito é a porfia verbal. Nesse sentido, às vezes, em determinados contextos, como eu falei, é até mais útil do que a dialética. Mormente no mundo político e nas redes sociais. Aqui eu trago só uma informação, segundo Diógenes Laércio, foi o sofista Protágoras, o criador da dialética, o criador da erística. Ele teria escrito um livro chamado Arte Erística, que não chegou até nós. Sofista Protágoras, o mais antigo e mais famoso dos sofistas, teria escrito esse livro. Erística. Na verdade, nós também, mais na frente, vamos fazer um simpósio só sobre Protágoras, pelo grande peso, pela grande força, pela grande novidade que ele representou para o pensamento grego. O Protágoras, ele vai inovar o pensamento grego de várias maneiras. Tem um historiador da filosofia chamado Diógenes Laércio, que viveu ali pelo século II depois de Cristo, que ele vai escrever esse livro, Vidas e Doutrinas dos Filósofos Ilustres. Esse é um dos livros mais citados em filosofia. Diógenes Laércio, Vida e Doutrina dos Filósofos Ilustres. Lindo livro, bonito livro, onde ele vai falando das doutrinas de Parmênides, de Tales, vai falando de todos eles. E ele, quando vai falar de Protágoras, por 9 vezes... ele diz assim, foi o primeiro a organizar competições verbais, foi o primeiro a dizer que para todo argumento existe um contra-argumento tão forte quanto o seu contrário. Ele foi o primeiro a fazer isso, fazer aquilo, ou seja, ele foi um inovador, por 9 vezes ele diz, ele foi o primeiro. Daí porque ele disse que foi o criador da erística, foi Protágoras. Que existiam as competições verbais na Grécia Antiga, as competições retóricas, e também era um método de ensino. Era um método de ensino dos sofistas. Para ensinar seus alunos a argumentar, eles exigiam que o aluno dominasse o pró e o contra daquela questão que ele ia argumentar. Era um método pedagógico de ensinar a argumentar.
consciência dialética, já chegando um pouco já para o nosso final. Olha, o que é consciência dialética? A gente fala consciência política, a gente fala consciência espiritual, consciência disso, é a tomada de consciência sobre alguma coisa, um esclarecimento sobre algo. E uma consciência dialética? Vamos ver aqui algumas dicas sobre o que é a consciência dialética. Quando a pessoa chega a um grau de consciência dialética, é uma espécie de clarividência, uma espécie de iluminismo da arte de argumentar. Isso é consciência dialética, que se consegue pela prática do debate, que se consegue pelo estudo e também por um certo talento natural, que todos nós temos, porque elas fazem parte de nós, mas em umas pessoas esse talento dialético parece que é mais condizente com a vocação retórica, argumentativa daquela pessoa. Então, essas três formas da gente desenvolver a consciência dialética: praticar o debate, estudar, ler os livros e descobrir o nosso talento natural. Ter um certo talento natural. É interessante que tem uma parte no livro que Aristóteles vai dizer que a dialética, ela pode ser, numa pessoa, um talento natural. Depois nós vamos chegar nessa parte aí. Quando você afirma ou nega alguma coisa, você tem consciência dos desdobramentos e das consequências do que diz? A pessoa com consciência dialética tem. Ele diz uma coisa e sabe os desdobramentos daquilo. Ele vai saber as oposições que vão se levantar contra aquilo que ele falou. Ele tem, como eu falei, peteia, previsibilidade, visão do que vai acontecer. Então, a consciência dialética, ele tem consciência do que está falando. Ele não é um à toa, ele não é um tagarela. O bom dialético tem clarividência, previsão, peteia, que no xadrez a gente chama essa previsibilidade do jogo de xadrez, e a argumentação se parece muito com o jogo de xadrez, ao movimentar as peças. Tem argumentos que têm o talento de um peão, tem argumentos que têm o peso de uma torre, tem argumentos que têm o peso e a agilidade de um cavalo, tem argumentos que têm a velocidade de uma dama, e tem argumentos ali que é o central, que é o rei, que é a peça. Então tem argumentos parecidos com as peças do jogo de xadrez. No xadrez a gente chama peteia. Toda vez que eu faço um lance, eu sei pelo menos 2, 3 lances à frente quais consequências daquele lance. Tem peteia, previsibilidade. O argumentador é um jogador de xadrez. Ele fala alguma coisa e ele tem consciência do que vai vir, tem consciência como é que ele vai sair pelo menos 3 jogadas à frente. Então, é uma certa clarividência, uma certa visão mental das coisas. Por estar no comando de cada argumentação, ele sabe o que é que a sustenta. Aristóteles dizia nos Tópicos, eu faço questão de dizer as frases dele, de Aristóteles: quem faz uma afirmação, faz em certo sentido várias outras afirmações, dado que cada afirmação tem um número de consequências necessárias. Isso a gente aprende na hermenêutica. Na hermenêutica, olha aqui. Tudo que eu falo, ele vai dizer, vou ler de novo, por tão importante que é para a gente ter consciência dialética, essa frase aqui. Quem faz uma afirmação, faz em certo sentido várias outras afirmações, dado que cada afirmação tem um número de consequências necessárias. A pessoa, eu não disse isso. Disse. Disse, é porque você não tem consciência do que falou, porque você falou e o que você falou tem desdobramentos, tem consequências. Então você disse que não falou, mas você falou. Por quê? Ele falou sem consciência dialética. Examine pela ótica do que Aristóteles diz, decorre de uma afirmação várias outras afirmações. Então tenha muito cuidado quando você vai sustentar um argumento numa assembleia, num tribunal, num parlamento, numa sala de aula, com os amigos, tenha peteia, tenha previsibilidade, porque quando a gente é desmoralizado no argumento, é ruim para se... É melhor a gente aceitar logo que foi derrotado do que estar criando coisas fantasiosas.
Então, por isso, se não quer ser derrotado, não quer ser desmoralizado, tenha peteia no que você vai dizer. Pense antes, examine antes. A dialética é um pensar crítico. A dialética é um pensar que examina, que pondera, que sopesa. É preciso acautelar-se. Toda vez que sustentamos, repito, toda vez que sustentamos algo coerente, toda vez que temos posições lúcidas e sensatas sobre as questões que se apresentam, nós estamos sendo dialéticos. Quando você sentir lá no fundo da sua alma que sua posição é sensata, é prudente, tem bom senso, você não é um nonsense, uma pessoa sem noção, toda vez que você sentir isso e as pessoas verem isso em você, você está tendo o seu momento de esclarecimento, seu momento de lampejo dialético, consciência dialética. A pessoa pode perseverar naquilo se ele descobrir aquele lampejo, manter-se ali, num padrão elevado de consciência dialética. Tanto a dialética como a herística nos ensinam a argumentar e, de certa forma, viver em meios a tantas contendas naturais, devido às múltiplas facetas da condição humana. É da natureza do ser humano. Então, o melhor mesmo é a gente já começar a se aperfeiçoar para viver melhor. Aristóteles também nos revela a utilidade do domínio da herística, como eu já falei, e quero falar mais precisamente aqui. Primeiro, para conhecermos a multiplicidade dos usos da linguagem. Quantas palavras não têm significados diferentes? E as pessoas querem usar no mesmo sentido. E às vezes uma palavra tem 5, 6 significados. Uma frase tem 2, 3, 4 significados. A herística nos proporciona isso, saber utilizar as palavras no seu contexto, no seu significado natural. E muitas vezes a pessoa que não tem consciência do significado de uma palavra, ele é iludido no argumento, porque aquela palavra está sendo usada naquele sentido. Ele não sabe que existem outros significados para aquelas palavras. Às vezes ele não consegue perceber uma ironia, ele não consegue prever nada. Porque ele não tem consciência das múltiplas formas de usar a linguagem. Hoje, até para a gente fazer uma ironia na internet, está difícil, porque as pessoas não... Como o Quintiliano falou, é a mais culta figura de linguagem. Para entender uma ironia, a pessoa, de alguma maneira, tem que ter um certo grau de conhecimento. Senão, ele não entende a ironia, ele interpreta erradamente. E, às vezes, a pessoa está fazendo uma ironia e só entende quem tem uma certa ilustração. Então, ironia não é para o dialético, não é para o retórico estar usando, não. Ele tem que escolher o auditório onde ele vai ser irônico. Porque, senão, ele naufraga na sua argumentação. As pessoas ali podem levar aquilo ali a sério. Porque não tem capacidade de entender a ironia, que é a mais culta figura de linguagem. É uma arma potente? É. Sócrates fazia dela a sua principal arma. Nos seus diálogos. Ninguém sabe se ele está brincando. Ninguém sabe se ele está brincando, se ele está falando a verdade. Você fica naquele negócio. Será que ele está? No diálogo O Sofista, Teto, ele traz para a presença de Sócrates um estrangeiro. O nome dele é estrangeiro, não tem outro nome, estrangeiro. Sócrates, eu trouxe aqui um estrangeiro para que a gente possa debater com ele. Ele disse, então, esse homem deve ser um homem divino. A gente não sabe se ele tá falando a verdade ou se não está falando a verdade. A gente pega pelos dois lados. Então, tem coisas que ele fala dos sofistas, a gente não sabe se é ironia ou se não é. Precisa ter uma investigação para saber realmente. E as pessoas se irritavam com Sócrates. As pessoas chutavam, cuspiam ele, derrubavam ele no chão. Às vezes os discípulos queriam revidar, eles não. Não, não precisa disso. Queriam processar as pessoas que batiam em Sócrates. Ele disse, como é que a gente pode processar um burro no tribunal? Não tem condição. Então, assim, era Sócrates. Sócrates era um sofista.
Só quem diferenciava só de sofista era Platão e o Xenofonte, os discípulos ali dele. Mas para o conjunto do povo era um sofista sem contra-cheque. Era um sofista sem conta no banco, sem dinheiro no banco. Porque os outros sofistas todos eram, tinham dinheiro, eles cobravam mesmo. Foi um escândalo na época, cobrar Ave Maria, foi um escândalo na época. Hoje qualquer professor ganha seu salário. Tu ia dar aula sem um saláriozinho por mês? Pois é, eles são pioneiros da profissionalização do ato de educar. E eles cobravam isso na Grécia Antiga. Foi um escândalo muito grande, porque sabedoria não se comercializa, sabedoria não se vende, ninguém pode se cobrar pelo saber. Aí Sócrates dava tudo de graça. É, e a Xantipa, a mulher dele, botava era curto nele. Quando ele passava dias e dias debatendo na água com seus discípulos, teve uma vez que ela deixou ele de fora e lá de cima, assim, da janela, jogou um pinico cheio de mijo na cabeça de Sócrates. E ele com aquela imperturbabilidade dele, né? Assim era o mestre Sócrates. Na hora que ele começava a elogiar os oponentes e se diminuir como se não fosse ninguém. Não fosse ninguém. E os oponentes ficavam todos confusos assim. É. Até ele ressurgir e diminuir completamente a figura do cidadão, né? Vamos lá, continuando para a gente concluir. Primeiro, serve a heurística para conhecermos a multiplicidade dos usos da linguagem. Segundo, para detectá-la dentro da nossa própria mente, não sermos vítimas de nossos próprios argumentos enganosos e capciosos. Vocês veem aqui que eu evito falar sofismas. Porque usar sofismo, né, de uma certa maneira, é condenar os sofistas. É uma certa visão muito platônica, muito socrática. Eu não uso essa palavra sofisma e nem chamo herísticos de sofista, porque para Aristóteles, herísticos e sofistas eram a mesma coisa, e para Platão também. É, mas você vai ler aqui um diálogo como Protágoras, não tem como você dizer que esse cidadão era um herístico. É pelas ideias, foi um teórico da própria democracia, Protágoras. A pessoa não pode votar porque é analfabeta, a pessoa não tem o primeiro grau. Protágoras vai ser o teórico da democracia. Pode sim, porque às vezes a pessoa acha que a pessoa que só tem primeiro grau não pode votar e ele tem um segundo grau, se acha muito superior. A outra poderia dizer, não, é melhor votar só quem tem universidade. Não é isso que quer? Então pronto, não foi só quem tem mestrado e doutorado, se for por esse critério aí. Não é esse critério que a pessoa está querendo, que o outro não, só tem o primeiro grau, não pode votar, não sabe votar. Então vamos aperfeiçoar esse critério aí, só quem tem universidade. E quem não tem universidade, só quem tem mestrado e doutorado. A gente leva ao absurdo a tese da pessoa. E Protágoras vai dizer, todos nós temos que os deuses nos deram dentro de nós o senso de comunidade, o senso de respeito, o senso de justiça. Somos capazes de julgar sobre o que é bom, o que não é, sobre o que é justo, o que não é injusto. Nem todo mundo pode construir um barco, nem todo mundo pode construir uma rua, nem todo mundo pode construir um prédio. Precisa dos especialistas. Mas para decidir sobre os assuntos da polis, todos nós, seres humanos, recebemos dos deuses a capacidade de vivermos em comunidade. Portanto, decorrente disso, temos a capacidade de debater, de dialogar, de opinar e de participar votando, sendo votado no mundo da polis. O grande teórico da democracia, Protágoras. Por isso, quando eu vejo uma pessoa me dizendo isso, eu digo, rapaz, é melhor votar só quem tem doutorado, né? Se for por esse critério aí. Então, ele vai ser o teórico, ele vai justificar a existência da democracia no seu diálogo Protágoras. Vivemos num mundo heurístico, nós sabemos disso, nós estamos aí nas redes sociais. Nós não estamos no mundo das redes sociais dialético, né? Nós não estamos. Não tem como dizer que as redes sociais é um ambiente dialético. A não ser que você siga ali alguns padrões de grandes pensadores, de grandes argumentadores, de grandes pessoas, aí tudo bem. Mas, no geral, a dialética é um ambiente herístico. É uma pandemia herística. Já descobrimos a vacina para o coronavírus, mas nós não descobrimos. Já descobrimos a vacina para a AIDS, a vacina não sei para quê, mas nós não descobrimos ainda a vacina para a pandemia herística. Até tem cultura, leitura, saber, compromisso com a verdade, que é o remédio para curar a pandemia herística. Quando as pessoas perdem o domínio próprio, o argumento deixa de ser uma discussão para ser um bate-boca. Outra diferença que ele faz. O que é uma discussão?
O que é um bate-boca? O que é um debate? O que é um bate-boca? Ele diz, perdeu o domínio, entrou na raiva, entrou nas paixões, já não é mais debate. É um bate-boca. O dialético não é um homem de bate-boca. O dialético é um homem de argumentação. É um homem de discussão, no sentido de debate racional. É. Virou bate-boca? Acabou a dialética. Foi morta a dialética. No bate-boca, a primeira pessoa que morre é a dialética. O bate-boca é erístico. É, o bate-boca é erístico. É um confronto, é um bate-boca, não é que tem compromisso com nada, apenas... O debate é construtivo, é. O bate-boca é destrutivo. É uma briga de marido e mulher. É uma briga de marido e mulher. É uma briga erística. A não ser quando eles se sentam para determinar uma viagem, um negócio assim, não, é mais dialético, né? Vamos quando, amor? Não, amor, vamos de tal. Você não acha melhor ir tal, porque o salário vai sair só assim? É, acho sim. Pô, aí é um debate mais dialético, mais harmonioso. Agora, quando o pau come, meu amigo, coitada da dialética. Quando a era está no meio, coitada da dialética, coitada da verdade. Pau come. Às vezes vão o dia todinho, à noite, brigando para ver quem é que vai falar por último. Quem é que vai desistir. Aí você imagina a Eris na vida de um casal. Quando as pessoas estão... Agora vamos já concluir falando um pouco do talento dialético como dom natural. Veja a frase de Aristóteles. Eu estou trazendo as frases para vocês terem uma ideia do que está contido no livro. Aqui, muitas vezes, como eu falei, é difícil entender os tópicos. Eu vou fazer uma metáfora comparando assim o tópicos a um deserto. Aí, de vez em quando, você encontra um oásis. Aí você fica feliz por ter compreendido aquilo ali. Por isso que Caio Trebazio desistiu da leitura, precisou Cícero explicar para ele, e Cícero não explicou tudo que Aristóteles diz, não. Algumas pessoas ainda dizem assim, será que Cícero leu mesmo o tópico de Aristóteles? Hoje eu sei que leu, claro que leu, o cara encontrou o tópico na biblioteca dele, eu acredito que leu. Só que eu acredito o quê? Que o Cícero achou também tão confuso muitas partes que ele criou os próprios tópicos dele. Então, o livro de tópicos do Cícero é um pouco diferente dos tópicos de Aristóteles. Ele disse, rapaz, eu vou criar logo os meus. E criou os tópicos dele, que tem algumas diferenças. Olha o talento natural. O poder de discernir e trazer diante dos olhos. Estou falando aqui dos olhos, não é esses olhos normais, não. Os olhos da mente, da consciência, a clarividência, a radiografia mental. Quando Aristóteles está dizendo isso. O poder de discernir, trazer diante dos olhos as consequências de uma e de outra hipótese, não é um instrumento para desprezar, porque então só resta escolher acertadamente entre as duas. Para uma tarefa dessa espécie, requer-se uma certa habilidade natural. Aliás, a verdadeira habilidade natural consiste precisamente no poder de escolher o verdadeiro e rejeitar o falso. Os homens que possuem essa habilidade são capazes disso, pois graças a um instintivo agrado e desagrado sobre as opiniões que lhes são colocadas, eles conseguem escolher corretamente o que é melhor. Então veja o brilho da dialética natural. Não é todo dia que nós estamos encontrando essas pessoas aqui, não. Eu digo até que é raro encontrarmos homens dialéticos, conforme Aristóteles diz, que já surge nele uma visão. Quando você fala, Denis, Scheller, o dialético, já viu. Já viu de onde você tirou aquilo, para onde você vai, até que ponto você vai sustentar esse argumento, quais são os pontos frágeis do que você está dizendo. O dialético viu, com os olhos da mente. Ele é capaz, então, de escolher se sua opinião está certa ou se não está certa. Por um dom natural. É um dom muito rico, é um dom muito relevante. Quem tem um dom como esse é um homem escolhido. Conclusão. Esse livro de tópicos e a retórica de Aristóteles, eles têm grande influência no mundo da argumentação, da teoria da argumentação. Quase todas as grandes teorias da argumentação jurídica hoje são baseadas no livro de Aristóteles, Retórica, e no livro Tópicos,
Tem até uma teoria da argumentação chamada tópica, que é como é que se escreve tópicos em latim. Tópica, de Theodor Wirig. As ideias de Chaim Perelman, as ideias de Toulmin, que são grandes teóricos da argumentação, elas todas vão beber na fonte aristotélica. Então, a influência de Aristóteles na retórica moderna, na dialética moderna, é incomensurável. Incomensurável. Foi uma redescoberta de Aristóteles no mundo moderno a partir da década, depois da Segunda Guerra Mundial, a partir da década de 50, foi uma coisa extraordinária, a redescoberta de Aristóteles. Chaim Perelman, Wirig, Toulmin e outros grandes pensadores vão descobrir, redescobrir a retórica, redescobrir o valor dos tópicos para a vida jurídica, para a vida política, para a vida social. Então, Aristóteles é uma referência completamente soberana quando se trata de argumentação, de falar bem, de argumentar bem. Porque ele vai ser uma espécie de síntese entre Platão e os sofistas. Platão desprezava totalmente a retórica, ou quase totalmente. E os sofistas a enalteciam de todas as maneiras. Aristóteles vai fazer uma síntese e dar o real significado da retórica. Vai dizer, não é tudo isso que vocês estão dizendo, e também não é nada, não significa nada como você está dizendo. Aí escreveu o livro, o livro que reina na minha biblioteca. Tem 5 traduções diferentes de Aristóteles. Já li 3 vezes a retórica e vou encarar uma 4ª leitura. Está chegando uma nova edição para mim, que é uma edição espanhola, que eu vou ler. Um livro que eu consegui achar. Então, esse é o livro que mais influência tem na minha vida. É este livro aqui. Tem outros livros maravilhosos, mas é o livro que eu mais li na minha vida, é o livro que eu mais estudo e é o livro que eu mais tenho em traduções diferentes. Está sempre me acompanhando, nos júris, nos debates. E essa edição aqui, de capa dura, que eu comprei, é excelente. É publicado pela Folha de São Paulo e o tradutor e o estudioso da obra aqui é Manuel Alexandre Júnior, que eu tenho ele em outro formato. Mas eu achei muito elegante, luxuosa, essa capa dura aqui, de Aristóteles. Então, esse é o livro que tem mais influência na minha vida profissional, pessoal. Então, essa influência de Aristóteles, ela é enorme. O homem dialético, ele não vive criando incompatibilidades entre as ideias, ele consegue ver pontes, ele consegue fazer o linking, ele consegue ver coisas incomuns em coisas aparentemente contraditórias, incompatíveis, onde as pessoas acham que é impossível uma conciliação, o dialético ver linhas de encontros. Porque nada no mundo está isolado, tudo no mundo está interligado, as pessoas, as ideias. A vida, na sua mais elevada forma, é uma unidade. Daí porque Platão insistia tanto na descoberta do uno, do ser. Então, o dialético, ele consegue captar essa interligação das coisas. A palavra inteligência vem de interligare, interligar. O que é o homem inteligente? É aquele que constrói pontes, é aquele que faz, que liga as coisas. Esse é o significado da palavra inteligência. Daí que é muito difícil uma pessoa dogmática ser inteligente. Porque para ser dialético, precisa ser inteligente. Para ser dialético, precisa ter a mente aberta. Para ser dialético, precisa ter elasticidade mental, flexibilidade mental. Às vezes dói, a mente estica, o cérebro estica, mas o dialético, ele investe nisso. Porque ele quer ver o mundo como Platão dizia. Quem vê o todo é dialético, quem não vê, não é. O dialético, ele evita dizer assim, ele evita ser estreito, ele evita ser dogmático, ele evita dizer assim, nunca, sempre, tenho certeza, é o que mais as pessoas dizem, né? Nunca, sempre, tenho certeza, jamais.
Isso são palavras que não existem no dicionário de um homem dialético. Ele desconhece essas palavras, por causa da elasticidade da sua mente, aquilo que nunca pode acontecer algumas vezes. Aquilo com certeza, tem certeza de quê? Nesse mundo de relatividades. Querem absolutizar tudo. Protágoras já dizia, o homem é a medida de todas as coisas. Se eu for sustentar essa tese, eu já tenho que me precaver dos argumentos contrários. Porque Platão dizia, criticando Protágoras, não é o homem que é a medida de todas as coisas, não. É Deus. Aí lá vem Aristóteles e diz, não é o homem que é a medida de todas as coisas, é a realidade. Então, se eu for sustentar que o homem é a medida de todas as coisas, eu tenho que ter consciência dos contrapontos, para poder também me explicar, como eu vou fazer agora. Ah, Platão diz o seguinte, a medida de todas as coisas é Deus. Qual Deus? Qual Deus nós estamos falando, hein? O Deus dos neopentecostais, o Deus dos católicos, ou o Deus de Siddhartha Gautama? Ou o Deus de Jesus? Qual Deus nós estamos falando? Porque, como eu falei, tem Deus que é chupeta para calar a boca de criança até as mais altas concepções de Deus. Então, como é que esse Deus vai ser a medida de todas as coisas, que ele é visto, ele é adorado de muitas formas, da forma mais rasteira, mais alta? É o teu Deus? É o Deus do fulano de tal? É o Deus daquele que estava lá? É o Deus daquele que estava lá no estacionamento do Banco do Brasil? A medida de todas as coisas? Que pegou a Bíblia e queria jogar uma praga para dar um câncer e o outro morrer. Aí Aristóteles vai dizer, não é Deus não, é realidade. Que realidade? A realidade que as pessoas vivem nas bolhas dele, que eles têm como realidade. O fulano diz que aquilo ali é real, o outro diz que não é real. Que realidade é essa? Nós vamos cair no homem. Nós vamos lá para o homem, vamos voltar lá para Protágoras. O homem é a medida de todas as coisas. A medida do Deus que ele acredita, a medida da realidade que ele consegue acessar, continua sendo o homem. Mas dizer isso não quer dizer que nós estamos entregues ao ceticismo, à irracionalidade. Não, porque os sofistas não pretendiam isso. Os sofistas tinham a consciência da relatividade dos valores, da relatividade dos conceitos, da relatividade das palavras, mas, ao mesmo tempo, eles buscavam, dentre essa diversidade, pluralidade da vida social, aquilo que era mais razoável, plausível, dialógico, entrar no entendimento a respeito das coisas. Não como uma verdade absoluta, mas como uma verdade acessível ou acessável à vida em comunidade. Então eu digo ao final que homens dialéticos são raros. Eu espero que tenha ficado de alguma maneira a mensagem desse simpósio. Eu acredito que esse simpósio vai ser bem esclarecedor para as pessoas que vão procurar o estudo dessa obra, tópicos que eu não vi, pesquisei, e nas redes aí, no YouTube, não encontrei um trabalho de fôlego, um trabalho esclarecedor, um trabalho que encarasse o livro Tópicos e trouxesse, pelo menos, suas diretrizes argumentativas, seus conselhos argumentativos, explicasse o que significa isso. Então, eu faço questão de concluir novamente com a grande frase de Platão. Quem vê o todo é dialético. Quem não vê, não é. Talvez essa seja a essência da própria consciência dialética, que, como eu bem falei, pode ser adquirida por meio da experiência nos debates, pode ser adquirida por meio das leituras dos livros e pode já ser um dom dos deuses no intelecto de cada ser humano. Quando o homem se apropria da dialética, ele se eleva intelectualmente. Ele potencializa seu cérebro. Aristóteles já dizia, serve para treinar o cérebro. Até subir nos degraus da intelectualidade e chegar no último e na qualidade mais louvável e superior do intelecto, que os gregos místicos, os filósofos místicos da Grécia, chamavam de flor do intelecto. Nós vamos galgando em intelectualidade, galgando, até chegar na mais alta potencialidade do intelecto, que eles chamavam simplesmente de flor do intelecto. Quando o intelecto se abre e acessa as belezas e o conhecimento
do intelecto superior. Muito obrigado a vocês.